Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal preferido de automóveis do YouTube. É isso aí! Galera, estou aqui dentro de uma L200, Mitsubishi L200 GLS, turma. Eu tô andando com ela aqui, sabe por quê? Essa aqui é aquela caminhonete que foi colocado Militec no câmbio, galera. E o cliente veio fazer uma revisão aqui já, de volta. Porque as carros andam bastante, pessoal. E aí, esse carro tinha um problema no câmbio. Tinha um barulhinho no câmbio. Parecendo um rolamento estragado. Um barulho assim como uma máquina de moer carne, assim. Um grom, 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 grom. A gente trocou o óleo do câmbio, colocou óleo novo junto com o Militec, turma. E rapaz, não é que melhorou? Eu tô aqui no carro, andando com ele, já tem um tempo, e o câmbio ficou, parou o barulho. Impressionante, né? Ó, câmbio manual, certo? Tô aqui dirigindo o carro, agora eu parei, mas de qualquer forma, daqui a pouco a gente vai começar a andar, e vocês vão perceber que o câmbio tá trocando de marcha perfeito, troca de engates precisos, troca de marcha macia. O câmbio tá muito bom, cara, muito bom mesmo. Engata ré, engata primeira, segunda, terceira, tudo muito bom, galera. E eu queria fazer um comentário: o Militec, turma, não faz, não é necessariamente para tirar ruído, tá? O Militec é um condicionador de metais. Mas nesse caso aqui, ele tirou o ruído do câmbio. Essa não é a função principal dele, mas cumpriu essa função. Turma, o notebook caiu no sábado no chão. Ele caiu assim, ó, puff, de chapa, sabe quando cai? Não caiu de quina, ele caiu assim, ó, puff. Fez até um barulho fofo, puff, no chão. O que aconteceu? Eu fui tentar usar ele e ele pegou e começou a buzinar, turma. Pam, buzinar alto, meu. Você não quer ver de bombeiro. Tava funcionando algumas coisas, mas tava aquele barulho alto buzinando. Aí o que foi que eu pensei em fazer? Eu tentei arrumar ele sozinho, reiniciei, fiz alguma coisa do tipo e não deu certo. Então o que nós vamos fazer agora? Eu vou dar pra um técnico. E o técnico, sabe quem vai ser o técnico? O dono daquele Golf, turma. Aquele Golf lá que cuida bem do carro, aquele proprietário lá. Ele que vai fazer esse serviço para nós no notebook aí. Beleza? E aí assim que nós vamos ficar pronto, já tem o BDM de sábado, já tá pronto. O vídeo do BDM. O de sábado já tá pronto. E a gente vai acabar de colocar ele no fazer o upload dele. Vamos upar o vídeo, upar. Beleza? Então é isso aí, galera. Vamos trabalhar e bora lá, que o BDM tá no ar. Tranquilo. Beleza? Vamos continuar do BDM de hoje. Corolão aqui, ó. Corolão 2015-16, tu. Fazendo uma troca da capa da roda do paralama, tá vendo? Essa peça pega bem aqui. Freshner colocou todos os parafusos novos. Todos os parafusos novos. Tem que acertar o gramático. E trocou a capa por dentro, pessoal. Essa capa que faz um barulho que vocês não imaginam. Aí trocou a capa aqui, ó. Os dois amortecedores também são trocados. As capas velhas aqui. Essa. E aquela ali, ó. Tudo rachado, ó. Pega no pneu, pessoal. Olha aqui. Essa capa, ela quebra. Pega no pneu. Faz um barulho. Parece que tá acabando o mundo. Imagina isso aqui no pneu, ó.
Parece que tá acabando o mundo, turma. E essa outra rachou aqui, ó. Aí. Então já trocado o amortecedor, que vamos colocar original, o amortecedor Toyota genuíno. Corolinha vai ficar do tipo. E aí, tirar barulho de suspensão, barulho de dessa capa aí. Aqui uma Hilux foi na troca de óleo básica. Óleo, filtro. Hilucão. Óleo e filtro. E a revisãozinha. Milionário tá ligado na orelha da bicha fazendo o serviço. E aqui, turma, olha que interessante. Vocês viram esse Renault Duster saindo aí da vinheta? Pois é. O problema dele era o pivô com folga. Esse pivô tava com folga. A gente condenou o pivô. Aí ele falou, mas vou lá comprar o original. Olha, o original é TRW, ó. Tá vendo a marca da RW aí? Quando chegamos na concessionária, só vem a bandeja. Eu falei, ixi, vai ser caro essa bandeja. E não foi, turma, foi R$243 a bandeja com pivô, com tudo, com bucha. Eu realmente achei muito em conta esse barulho. Muito barulho em conta. Achei muito em conta esse preço. E aí trocou tudo já daquele Renault e ele foi para o alinhamento. E ali tá aquela L200, turma, que eu tava andando com ela aí, que vocês viram, que eu abri o vídeo com ela. Fazendo um serviço no tanque, a mola mestre quebrou, turma. Olha, ó, quebrou bem aqui, tá vendo o quebrado aqui? E aqui atrás quebrou que afastou, ó. Quebrou e afastou, aí o cliente amarrou com uma borracha para acabar de chegar, né? Aqui, ó. Quebrou. Afastou a bicha aqui. Aí vamos ter que fazer o quê? Tirar esse molejo fora. Só dar uma arruela aqui, ó. Porque o parafuso correu e machucou aqui. Ó, saiu fora, tá vendo? O buraco dele é aqui. Só que esse parafuso folgou por algum motivo e subiu. Fez um buracão aqui. Vocês vão ver quando tirar o molejo. Vou mostrar pra vocês. A solução é só dar uma arruela aqui. Mas resolve. Fica bom. E aqui, turma, uma Cherokee. Até falei para colocar esse carro para dentro, porque olha que coisa interessante. Ele tava lá fora, lá vamos passar ele pro cliente. Ele tá com um problema, pessoal. O carro ficou doido. Passou o aparelho no carro, o carro ficou doidinho da cabeça. E era só carga da bateria. Eu acho que eu já falei para vocês várias vezes, né, sobre bateria desses carros novos. Um carro como esse aqui, pessoal, a tecnologia embarcada dele é muito grande, é tudo é precisa de energia para funcionar perfeitamente, tudo envolvido com esse carro. E aí, se o carro tem esses problemas, a carga da bateria fica muito fraca, o que acontece? Tudo isso funciona precariamente e começa a gerar códigos de falha e funcionamento irregular no veículo. E é tão somente a bateria. Vai ser colocada uma bateria nova. Vai ser colocada uma bateria nova no carro. E já vai solucionar o problema, com certeza. Beleza? Então é isso aí. Vamos lá que o BDM tá no ar! Então é isso aí, turma. Estamos aqui com a L200 clássica. Olha o serviço do menino chinês. Olha ele ali. Menino chinês. Aí, turma. Aquele, lembra o buracão que estava aqui? O menino chinês preencheu e furou novamente, ó. Tá vendo aqui? Ele preencheu, refurou, colocou uma arruela. Tá vendo a arruela aqui? Colocou uma arruela, trocou a mola quebrada, olha a mola aqui. Os grampos novos, a mola nova. Então aqui na L200 aqui já tá no tipo. Já tá no jeito. Aí galera, Renault Clio, turma, Renaultzinho Clio aqui, ó.
fazendo serviço na parte de ignição aqui, vela, cabo de vela, carro falhando, carro cheio de defeito, turma. Aí o Mestre Black já pediu os cabos novos, jogo de vela, bico, vai ter que colocar 4 bicos novos também, não passou no teste. E olha o que a gente achou aqui, turma. Aqui é o alojamento do filtro de ar, Mestre Black. Filtro de ar. Tava quebrado aqui, galera, ó. Quebrado bem nesse gargalo aqui. O que que aconteceu, turma? Encheu de terra a TBI. Olha isso aí. Olha o que é terra aí dentro. Vira o outro lado ali, MC. Aqui tá até... Já limpou aqui? Já. Ah, já. Então, beleza. E aqui dentro, turma, ó. De emissão. Olha só. A terra aí dentro. Sujou tudo, turma. Ou seja, esse motor respirou poeira, galera. Tá até aparecendo o serviço daquele Renault, que também deu problema no filtro de ar dele. Clica aqui nesse vídeo, ó, que vocês vão ver um Renault Duster com um problema parecido como esse. Agora, galera, aqui com essa poeira para dentro do motor, deve ter riscado camisa, agredido os anéis. Mas vamos fazer o que agora? Vamos fazer essa revisão, trocar o óleo dos filtros. Pedimos aquela peça nova, a gente colou ela ali porque não tem nova. Vamos pedir peça nova, vamos fazer, botar o carro para rodar. Mas não tem essa peça aqui, só pedido na fábrica. O cara tá precisa do carro. Olha a quantidade de barro, galera. Terra mesmo. Impressionante, né? E aqui o menino chinês, turma, fazendo um orçamento. Numa L200 Sport, motor 4D56, câmbio automático. Tá com problema na quarta, problema na de vela. É um orçamento que ele tá comprando ela. A gente vai fazer pra ele um orçamento de compra. Beleza, turma? Então é isso aí. Vamos ver se vai dar certo o negócio com o cliente. Mas por enquanto é um orçamento para compras. Para aquisição. É isso aí. Vocês viram a correria hoje de manhã? Não deu pra fazer nenhum vídeo daqueles carros, galera. Mas eu destaco aquela S10 que fez a revisão. Você viu quando o menino chinês foi trocar o filtro de cabine? O quanto de poeira saiu dos dutos do ar-condicionado ali? Tá vendo, pessoal? É o que eu sempre bato nessa tecla. Mão de obra não se compara. Que cada um faz um serviço. Às vezes, muita gente, às vezes, tira um fio de cabine e enfia o outro de qualquer jeito e... Tchau e benção. Você viu ali, a gente tira o filtro, limpa os dutos, limpa o alojamento do filtro, faz dá um talento. Beleza, galera? E agora aqui, ó, SW4. Olha que beleza, turma. 2015, prata. Nota 10. Vai fazer uma revisão completa de fluidos, turma. Completa. Câmbio, motor, direção, diferenciais. Trocar tudo, galera. Vai trocar todos. O menino chinês está muito rápido, turma. Ele já tirou o cárter fora e já lavou os ímãs. Mas segundo o depoimento dele, esses ímãs estavam impregnados de sujeira, galera. A gente já vai trocar, ó. Filtro novo. Tá vendo aqui o filtro da minha mão? Vou colocar um filtro novo no câmbio. A junta nova do cárter. Filtro e junta. Aqui tá o filtro velho, turma. E a junta. Dá uma olhada na sujeira que estava em cima desse filtro. Tá, essa terra aí, tudo bem, ela caiu da tampa. Estou dizendo essa sujeira escura, tá cor do óleo, tá vendo? A junta velha vai ser trocada. Tá aqui o câmbio, ó. Tá aqui o câmbio. Corpo de válvula vai ser trocado, turma. O pessoal tá me perguntando qual que é a mangueira que solta aqui.
na frente. Galera, eu não posso dar o peixe para vocês, vou ensinar a pescar. Qualquer carro, galera, a regra é básica. Põe a mão na mangueira, segura na mangueira, segura na outra mangueira. A que tiver mais fria é a que você solta, beleza? Qualquer câmbio automático é assim. Você vai no retorno do radiador. Você vai no retorno do radiador. Coloca a mão numa mangueira, a mão na outra. A que tiver fria, você solta nela. Aí você engata uma outra mangueira naquela que está saindo do duto e joga para fora, beleza? Eu vou mostrar para vocês como é que é esse radiador, o sistema desse radiador de óleo aí. Aguarde só um momentinho. Falando, vamos entender agora o radiador de óleo do câmbio automático de uma Hilux, certo? Nós temos aqui na bancada um radiador de água da Hilux, ok? Ele vai esse lado é o lado da frente, esse lado aqui é o do motor. Me se coloca ele de pé para nós, por favor. Assim, galera, ó, para vocês entenderem, desse lado aqui tá o motor, certo? E deste outro lado aqui à minha esquerda está a parte da grade dianteira do carro. Aqui estão as mangueiras de retorno do câmbio. Essas duas mangueiras aqui, ó. Essa e essa. Qual que solta, né? Tira o radiador fora pra nós, ele. Tira a capa de baixo ali, a caixa inferior. O pessoal tá sempre me perguntando isso aí, galera. Vocês têm que me ajudar, galera. Aqui, pronto, galera. Agora vejam só. O óleo do câmbio entra por um lado, passa aqui na serpentina, sai aqui desse outro lado, resfriado, e volta pro câmbio. Entendeu, pessoal? O óleo do câmbio vem por aqui, passa por aqui e sai aqui resfriado. Aqui dentro é a água do radiador, ó, rosinha, tem o aditivo. Aqui dentro vai a água do radiador. A mesma água que resfria o motor, essa água também resfria o óleo do câmbio através dessa serpentina aqui do câmbio automático, que fica embaixo aqui no radiador, ó. Entenderam agora o sistema aqui de resfriamento do óleo do câmbio? Muito bem. Qual mangueira que solta, né? Você vai segurando a mangueira desse lado aqui, vai estar na temperatura. Você se segura na outra. Uma das duas tem que estar mais fria. É obrigatório que esteja mais fria. Por quê? Porque a água, o óleo entra quente de um lado, resfria aqui e sai mais frio do outro.
A que tiver mais fria é nessa que você solta. Aí você coloca uma mangueirinha, uma mangueira aqui, para colocar na vasilha embaixo, que vai receber a diálise da troca do óleo do câmbio. Beleza, turma? Então é isso aí. Essa é a dica de ouro de qualquer câmbio automático, pessoal, para você descobrir qual é a mangueira de retorno. Se eu ensinar para vocês na Hilux qual é a mangueira, e quando vocês pegarem outro carro, vocês têm que aprender a identificar qual é a mangueira correta. Beleza? Então é isso aí. Bora lá agora. Vamos trocar o óleo ali do câmbio daquela maquinona ali, ó. SW4 fazendo uma revisão total de fluidos. Beleza? Então bora.
Pessoal, aqui ó, a diferença está na diferença. Esse filtro aqui de cabine é o que a gente usa com carvão ativado. Tá vendo? Até no peso ele é diferente. Olha o que a gente tirou do carro do cliente, ó. Um filtro aqui, ó. Olha o papelzinho. Dá uma olhada. Que papelzinho. Parece até um coador de café. Olha só a estrutura aqui desse filtro. E olha a densidade da estrutura do filtro que a gente vai colocar. Olha a diferença. Esse filtro aqui já economiza uma consulta no otorrinolaringologista pro cliente, galera. É isso aí. E o Freshneg agora ele vai dar um talento no duto de ar. Dá uma olhada. Vai lá, Freshneg. Pessoal, vocês viram aí a poeira dentro do duto de ar? Então, não é simplesmente tirar um filtro e colocar outro, pessoal. É dar um talento na hora de fazer o serviço. Percebam, as quatro portas estão abertas. O filtro de ar velho está aqui na minha mão. O Alex está colocando ali, o Freshneg está colocando o filtro de ar novo com carvão ativado. Qual que é a função desse carvão ativado, né? Esse carvão ativado, galera, ele elimina pequenos odores da atmosfera, impedindo que eles entrem dentro da cabine do automóvel. E agora a gente dá uma limpada geral no carro. Beleza, turma? É isso aí. Corolão vai fazer uma revisão brutal também, esse Corolão aqui. Combosa, é câmbio, suspensão e tudo. Essa S10, galera, é aquela do motor que disparou. Vídeo, Messia! Essa S10, turma, é aquela que do motor que disparou. O cliente resolveu fazer na retífica, mas parece que já deu uns probleminhas de vazamento nele. Então a gente tá tentando resolver aqui da oficina. Montou o motor na retífica lá por motivo de acerto do cliente lá com a retífica. Só que ficou um vazamentinho na frente e um aqui atrás. Vamos tirar o câmbio fora pra gente ver esse vazamento aqui, ó. Este aqui, ó. Entre o câmbio e o motor, beleza? Manda bala aí, rapazes. Pessoal, S10 montando o câmbio ali, tirou o câmbio fora. Combosa, alçamento brutal. Corolla, revisão brutal. Troca de óleo de câmbio, amortecedor. Silverado, brutal. Fora o que já foi feito hoje. Não deu tempo, graças a Deus, tá aquela correria. Hoje foi correria, vocês tinham que ver. Mas agora, né? Nós vamos para o momento mais esperado da história do YouTube. Perguntas e respostas do BDM. Bora lá. Bora. Então é isso aí, turma. Vamos lá para o momento mais esperado agora. As perguntas e respostas do BDM. Galera, essa semana, como vocês viram aí na nova comunidade, o meu notebook caiu no chão, de chapa assim, ó. Puf. Ele ficou apitando quando eu tentei ligar ele e não ligou mais. Foi arrumar, voltou, não deu certo. Foi de novo, voltou, não deu certo. O vídeo 209 não quer fazer o upload. Tá pronto, certinho, tudo, e não consigo tirar do HD. Eu coloquei um novo HD no notebook, peguei o HD dele, coloquei no case externo aqui, ó. Esse agora é o meu notebook, o HD que tá com os vídeos aqui dentro. Mas o vídeo não sai de dentro daquele HD. Então, eu tô gravando esse vídeo. Esse aqui eu vou ter que reeditar o 209 com esse vídeo de sábado. Eu não sei se esse aqui será o 210 ou o 209, mas enfim, é um BDM, beleza, turma? Então essa semana aí praticamente vão ficar sem vídeo. Mas toda vez que vocês verem que ficou sem vídeo, vão lá e recapitulem os vídeos antigos do canal. Vai aí na página ali do próprio Facebook, vai aqui naquele campinho ali, classificar por, e coloca os mais antigos ou os mais populares, e vão assistindo os vídeos do canal aí, turma. Aí vai dando audiência, vai clicando, vai dando zap, vai comentando, beleza? E vamos agora começar então as perguntas e respostas do PDM, turma. Vamos lá.
Para começar agora aqui, ó, lá naquele vídeo comemorativo 2.000 inscritos, galera, que eu conto a história da águia, lembrei desse vídeo aqui, ó. O Antônio do Natália falou assim: parabéns, Neto, muito feliz de ver sua história, lindo demais. Sou mecânico também, estou há 3 meses com minha oficina aberta. Sou de Cariacica, Espírito Santo. Espero um dia ter sucesso igual a você, guerreiro. Você é uma inspiração para nós iniciantes. Abraço. Ô, Antônio, cara, obrigado, velho. Obrigado. Muito obrigado por essas palavras. É muito bom a gente saber que estamos inspirando outras pessoas, turma. E quando a gente conta o nosso testemunho, pessoal, não é eu, principalmente, eu, no meu caso, não é querer ser melhor que ninguém, nada disso. Na verdade, eu quero inspirar vocês mesmos. A bondade de Deus na sua vida, o amor dele para com você, é igual para todo mundo. Ele me ama tanto que te ama. Jesus Cristo te ama igualmente, me ama igualmente. Não há nada que eu possa fazer para Jesus que ele possa me amar mais, e também não tem nenhum erro que eu possa cometer que fará com que ele me ame menos. Jesus me ama e pronto, e te ama também e nos ama. Beleza, turma? Então, histórias como a minha e de várias pessoas, inclusive do canal, com certeza servem de inspiração. Vai lá, Antônio, manda bala, persiga seu sonho. Como eu sempre digo, tudo que hoje existe, um dia foi sonhado. Beleza? A Ana Sheila perguntou: muito bom, bem explicado. Só faltou mostrar a localização da mangueira de retorno para o dreno do conversor. A resposta está nesse vídeo aqui. Eu não mudei o peixe, antes nem a pescar. Beleza, Ana Sheila? E o Ailton, como sempre, aquele abraço, meu amigo Neto, da equipe Águia Show. Comentou: BDM é show, papai. Show, papai. O Rosenberg Borges perguntou: turma, beleza, Neto? Chefe, minha Hilux está com vazamento no hidráulico. Tem reparo? Não, Rosenberg, 95% de cada direção de Hilux não dá reparo. Principalmente porque dá folga no local que fixa a caixa no chassi. Beleza? Então, não, difícil de dar reparo. Então, eu te aconselho a trocar a caixa mesmo. E a relação custo-benefício talvez não compense. Porque se você desmontar a caixa e tiver que cromar a cremalheira, um reparo da marca Cortec, que é o indicado do seu carro, vai estar na faixa aí dos R$500. Mais a mão de obra, seus 350, mais a remoção e instalação da caixa, mais o óleo, você gasta quase o preço da caixa e fica com a caixa recuperada. Então, procura aí da marca GTEC a caixa de direção do seu carro. O Márcio Ribeiro comentou, galera, disse assim: Netão, essa dica de peso na traseira é de ouro, além dos amortecedores e pneus estarem em ordem, como você disse. Esse dia eu fui fazer uma curva na pista num dia chuvoso e a traseira leve fez ela rodar e cheguei a perder o controle. A chimiquinha chegou a girar 360 graus. A minha sorte, os amortecedores estavam gerados e pneus em boas condições. Agradeço a Deus, amém, por estar vivo e poder compartilhar essa desagradável experiência com vocês. Aos amigos, fica a dica da manutenção periódica e preventiva sempre. Abraço, Netão. Márcio Ribeiro, beleza, cara. Realmente, com traseira de caminhonete, não se brinca, pessoal. Traseira de caminhonete, eu sempre digo, ela tem vontade própria. Às vezes você está indo aqui, eu já rodei, não com essa pagarbosa, com a Carralux minha anterior que eu tinha, que era Flex, eu rodei com ela uma vez. Pneu meio, não era ruim não, era pneu original, estava com 37 mil quilômetros, os pneus perderam totalmente a banda de rodagem ali, mas estava acima do TWI, que ela tem um limitador de borracha ali, né, e rodou no asfalto, também graças a Deus não aconteceu nada demais. E aí eu falei, vou trocar esses pneus. E fica essa dica aí, tá? Coloca um peso na traseira que já melhora. Em S250, sabe o que eu fazia para aumentar a estabilidade? O amortecedor dela vem soldado por dentro do chassi. Aí o que eu fazia? Eu soldava o suporte por fora. Fazia o suporte por fora e colocava por fora do chassi. Em alguns casos aqui mais de carro de uso mais severo, ficava bom também. O Osmar Pires falou: essa sua sandália é demais, hein? Valeu, Osmar. Sandália está ali e não dou, não vendo nem troco. É do meu amigo Alessandro que mandou pra mim, lá do pai da Gênesis. Olá, gente. Você já se inscreveu no canal Tio Neto? Se ainda não se inscreveu, deixe seu like, coloque nos comentários o que é pra ele fazer e ative o sininho de notificação, que você vai ser o primeiro a saber de todas as coisas. Se inscreve no canal pra ficar legal. Vai se inscrevendo sem parar. Escrito aqui na tela, nós vamos.
Jamas Ferreira dos Santos comentou: responde aí pra nós se a Ranger XLS 2.2 também dá esse problema. Perguntando em relação à bomba. Ô Jamas, já responde aí, cara, nos vídeos aí, velho. Dá uma olhada aí, eu vou escrever aqui pra você no comentário, mas já tem link escrito aí, beleza? Dá uma... Esses últimos vídeos aí eu tô respondendo no vídeo. Arnaldo Souza comentou: Netão, um mito. Mito, olha, fiquei todo cheio agora, hein? Bom vídeo, informativo e divertido, altas risadas. KKKKKKK. O Nando de Tec comentou: meu Deus do céu, o Leto tá de brincadeira com os consumidores da sua marca, hein? Tá louco, horror de durabilidade com relação à pintura da S10 que descasca, turma. E o Nando de Tec continua, turma: S10, aí sobre o cubo, falta de manutenção preventiva, com certeza. Netão, graxa azul nele. É isso aí, Nando, aqui nós montamos tudo com graxa azul, turma. Certeza, turma, nunca engraxou o cubo. Carro com cubo, pessoal, que é capa e rolamento na dianteira, Hilux, Garbosa, S10, Pitbull, Kombi, Gol, essas coisas, tudo tem que encaixar o cubo periodicamente, tá? E o Nando Tech também perguntou: Netão, na troca de bomba de combustível e o filtro de combustível interno, é bom que você tire o tanque para dar aquele talento nele e higienizar todo o conjunto? Depende, Nando, depende do carro. Vamos supor, se o carro estiver muito ruim, é bom fazer. Agora, se o carro tiver, você tira a tampa ali da bomba, você vai olhar o tanque, tá limpo, o combustível tá bom, tira uma amostra ali, não precisa, não tem essa necessidade. E agora, se você ver que tá ruim, troca. Já aconteceu aqui, de tirar uma bomba para trocar, o tanque tava sujo. E uma dica importante: toda vez que se lava o tanque, se descarta o combustível. Então, se o tanque estiver cheio, o cliente vai perder o tanque. Se ele quiser gastar essa gasolina ou óleo diesel. Hoje mesmo aí vocês viram o Hilux, nesse vídeo, o tanque muito sujo, estava mais de meio, troquei e tirei o tanque para lavar e descartei o óleo, coloquei óleo novo, entendeu? Limpeza de tanque é obrigatório adicionar combustível novo. O Nando Tech falou: o intervalo de um serviço para outro pode sim ocorrer de estragar uma peça no veículo sem sequer que o próprio cliente ou mecânico tenha observado. Pois tratamos peças mecânicas e algumas eletromecânicas ou até mesmo elétrica. Parabéns, Netão, pela sua observação e sempre deixe lá clínico para essas situações. Valeu, Nando, é isso aí. É que eu comentei com ele, pessoal, de carro vem fazer um serviço na oficina e no dia seguinte estraga outra peça no mesmo carro, não tem nada a ver. Mas acontece que aconteceu agora, esses 15 dias, esses dias, dois veículos aconteceram. Um Amarok. Só que essa Maroca a gente não chegou de trocar o óleo, e o Corolla ficou com amortecedor e deu problema de bomba de combustível. E não tinha nada a ver com o óleo de amortecedor, entendeu? Turma, e olha que pergunta interessante do Nando de Tech sobre óleo lubrificante. Ele fala assim: óleo do motor da Hilux 2.8 até 2001 e 3.0 aspirado até 2004, 15W40 CH4 ou 15W40 CI4. Muito bem, turma. Todo óleo lubrificante tem duas classificações básicas, que são a API e a SAI. A API é American Petroleum Institute, Instituto Americano de Petróleo, e ela determina o nível de desempenho do óleo. Quando o motor for a gasolina, esse API é iniciado com a letra S. Quando o óleo for para motor a diesel, é com a letra C. Aliás, para motor a gasolina, não, motor a gasolina, flex ou álcool, é com a letra S. O motor a diesel é C. A segunda letra da classificação API é CH, no caso aqui é C, CH4 ou CI4. Segue a ordem do alfabeto: A, B, C, D, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, X, Y, W, X, Y, Z. Certo? Muito bem. O CH, ó, A, B, C, D, F, G, H, I. O óleo com CH é de uma geração passada e o CI é de uma geração anterior. Beleza? Então, Nando, pro óleo da Hilux, qualquer um dos dois está tranquilo, tá bom, tá sereno. Pode pôr os dois. A segunda classificação, pessoal, é a SAI, é a Societe dos Automotive Engineers, ou seja, Sociedade dos Engenheiros Automotivos. E ela determina o grau de viscosidade do óleo, que é esse 15W40, 5W30, 0W20, 10W40. Como eu já falei para vocês, ele é medido por aquela gradação 100 stocks, beleza? Então, o 10W40 é relacionado à viscosidade do óleo, que é o SAI,
do óleo, SAE, S-A-E, e o API é relacionado à geração, à faixa de desempenho daquele lubrificante. Se inicia com a letra S, gasolina, com a letra C, diesel, e quanto mais avançado a segunda letra for para o final do alfabeto, mais evoluído será esse lubrificante. Beleza, galera? É isso aí. Então, turma, eu vim aqui na aba canal aqui, não tem nenhuma pergunta, somente comentários sobre que eu avisei que atrás semana teríamos problemas com o BDM, mas deu tudo certo aqui. E para encerrar, como não podia deixar de ser, um vídeo das gêmeas! Legal demais, né? Ei, rapaz, que coisa. Abraço aí. Aquele abraço para a gente, para a família do Alessandro lá. E agora, turma, para encerrarmos o BDM com aquele gás. Oh, gás! Vai o slogan que o Bruno Marinho criou para o BDM. Entretenimento. Deixa eu fazer uma voz de apresentador do Jornal Nacional. Entretenimento. Informações, respeito, honestidade. Esse é o BDM 4x4, o melhor canal de mecânica do YouTube. Show! Bruno Marinho. Ficou bom? É isso aí, turma. Então é isso aí, galera. Obrigado pela paciência. Tamo junto. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe suas redes sociais. Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aquele abraço. Vídeo. 1, 2, 3, gravando. Vídeo. Vídeo. Vídeo, Freshneck. Ele quer fazer barulho agora, pessoal. Olha lá os dois, Freshneg e Menino Chinês. Vídeo, Freshneg! Freshneg, você chegou falando aqui no meu ouvido, Freshneg. Rapaz, o cara falou que precisa trocar um olho desse, gente. Vídeo, Freshneg! Vídeo, Freshneg! Não tem, mano. Só tem um galão só. Erro de gravação, Nilde e Eugênio. Olha isso aqui, ó. E quebrou. Hã? Ah, escapou aqui, ó. Escapou aí, exato. Não, não quebrou, tem que ir as pernas.